Meninas, mais um enfeite que eu fiz aqui para minha árvore de Natal. Esse Papai Noel aqui, que lindo que ficou. Ele é de pendurar na porta, ó. Ele tem umas estrelinhas aqui, ó. Mas eu pendurei ele no meu pinheiro aqui, que tá cheio de enfeites que eu fiz aí, que eu tenho um canal lá. Quem quiser me seguir lá, o canal é Costurando e Decorando com Roseline Batista. Todos esses enfeites aqui que estão na árvore tem lá no meu canal, tá, meninas? Quem quiser lá aprender a enfeitar o pinheiro, ó, como é que tá meu pinheiro aí, ó, cheio de enfeites. E o último eu fiz esse aqui do Papai Noel, não fiz a aulinha ainda, mas quero fazer, tá? Tem dessa corujinha fofinha aqui, ó, com toquinha do Papai Noel. E eu amei esse Papai Noel que eu fiz aí por último. Tem algumas ideias aí do Pinterest, tá? E corre lá então para se inscrever no canal e aprender para encher o seu pinheiro com enfeites aí, ó, de Natal. E você...